No sábado de agosto, o espírito do branco invadiu a cidade de Loé naquela que foi a festa oficial de despedida do escaldante verão Algarvio, a Noite Branca, e que começou às 20h06, sábado, dia 26 de agosto de 2017. A Noite Branca de Loé, a primeira em Portugal, proporcionou aos visitantes um programa cultural e de animação único e inesquecível, mas acima de tudo, momentos de puro prazer e descontração. O branco, que era o traje obrigatório e transversal às várias manifestações, foram da música à animação de rua, da moda à pintura, do novo circo às artes plásticas. As ruas, ruelas e pracetas da cidade ganharam uma nova vida, vestidas de branco e com uma surpresa a cada esquina. A música foi tema obrigatório com a presença dos The Gift, a apresentar o mais recente álbum, Altar, mas também a presença da música eletrónica dos Caretos, a cantora Kika, que se estreou apenas com 16 anos, Benjamin, Valas, Octopus ou Disco Texas Band. Para além destes, ainda espaço para a atuação da algarvia Viviane e da DJ da Rádio Comercial, Ana Isabel Roja. A programação completa, que contemplou a realização de mais de 40 espetáculos pelos vários palcos espalhados pela cidade, só foi divulgada no próprio dia, numa festa bastante conseguida, com o espírito do branco a invadir a cidade de Loulé com a presença de muitos locais, forasteiros e turistas que, mais uma vez, tornaram esta festa Noite Branca 2017 um grande êxito aqui no Algarve.